Deputados, senhoras deputadas, o que se trata aqui é exatamente de discutir essa questão. O povo precisa de auxílio e isso nós temos defendido não só desde que iniciou a pandemia, mas de muito antes, porque o programa Bolsa Família é uma iniciativa do nosso governo Lula, que implantou um programa de grande sucesso e que agora foi encerrado esse programa e colocado uma medida provisória que pouca gente sabe o que vai acontecer. Mas o lamentável aqui é querer resolver o problema do auxílio adiando, postergando o pagamento de precatórios, que são sentenças líquidas e certas, que deveriam estar sendo pagas o ano que vem e que vão ficar para o próximo governo. E o mais interessante é que quem está criando um novo mercado para a Faria Lima é exatamente quem está votando a favor dessa PEC, porque ela permite criar o mercado de precatórios, que vai ser muito ampliado depois dessa proposta de emenda constitucional. E mais, quem coloca em risco o parcelamento das dívidas dos municípios é quem apoia essa PEC, porque ela pode ser derrotada agora. Nós sempre defendemos a PEC 15 do deputado Silvio Costa Filho, que propõe o parcelamento, e queremos parcelar. Tanto é verdade que nenhum destaque aqui da oposição foi feito no sentido de suspender o parcelamento. O parcelamento é necessário, os municípios precisam sobreviver e nós somos plenamente a favor. E somos a favor também, senhores deputados e deputadas, de que a gente crie um auxílio emergencial, um auxílio que seja vigoroso, porque esse auxílio que está sendo proposto é para encerrar em dezembro do ano que vem. E ninguém sabe exatamente o valor. A nossa proposta é R$ 600 de auxílio para garantir não só a sobrevivência das famílias mais pobres do país, mas também a retomada do crescimento econômico com vigor. Fazer a retomada em V não é com essas propostas mequetrefes aí de Paulo Guedes, com essa avacalhação da política econômica, dessa porcaria. Proposta sim, em V, é colocar dinheiro na mão do povo, e é isso que nós queremos fazer, e sempre quisemos e sabemos. Vamos aumentar o salário mínimo, vamos colocar um auxílio